artiste. Il habite à Bruxelles. Loi 2129. Quand on plonge un corps dans la baignoire, le téléphone sonne. Loi 2218. La file d'un côté avance toujours plus vite. C'est dégueulasse ce que tu fais aux gens, tu les connais même pas et tu t'amuses à leur faire du mal. T'es le numéro. N'importe qui ferait mieux que toi. C'est interdit d'aller. Il s'agit d'un canular ou si ces fameuses dates de décès se confirment. Merde, je vais la chercher. Et je peux te dire que cette fois elle va dire oui. Je cherche une petite fille avec des cheveux noirs un peu. E aí, gente, hoje eu vou falar sobre mais um filme francês que eu assisti e que é sensacional. Ele consegue te fazer refletir com várias metáforas e te faz pensar muito além da caixinha. Sinceramente, assim, olha, é um dos melhores filmes que eu já vi nessa temática, assim, que é Deus. Então, ele é o Novíssimo Testamento, Deus existe. E ele vive em Bruxelas, assim. O nome do filme é uma coisa tipo humor negro, né? Já começa aí. Foi um filme de 2016 e ele é escrito pelo Jacob van Domenel e é uma coprodução entre a Bélgica, França e Luxemburgo. Então, ele é praticamente um filme cult. Qualquer pessoa que gosta de filme cult tem que assistir esse. E o elenco, assim, o que eu posso ressaltar do elenco, que é muito legal, é uma atriz que eu gosto muito e nunca tinha visto os trabalhos atuais dela, que é a Catherine Deneuve. E... Não, meu. N'importe qui ferait mieux que toi. C'est interdit d'aller dans le champ. Eu achei demais, assim, porque esse filme, eu vou tentar não dar muito spoiler no começo, mas ele é, assim, um filme que, como eu disse, te faz pensar muito, porque ele já começa com o Deus sendo uma pessoa completamente, assim, grosseira, nojenta, machista e praticamente brincando no seu The Sims que ele criou. Praticamente é isso, assim, para quem joga The Sims, aquilo ali é muito real. Então, a história é a seguinte, né? Ele tem ali o seu computador, Deus tem aquele computador ali, jogando The Sims, né? E a família dele, que aí Jesus já morreu, que ele tinha tentado, ele foi pra Terra, porque eles vivem num apartamento, fora, assim, da Terra, tipo um apartamento, assim, diferente, que ali vivia Jesus, a Ia, Deus e a deusa, né? E aí acontece que Jesus já tentou, teve os seus 12 apóstolos, já tentou salvar o mundo e tal, mas não deu certo. Que aí os humanos mataram ele, né? E aí, acha muito ruim isso que o pai dela faz, porque acha assim, poxa, meu pai fica criando tragédias, e é muito real, assim, aquele filme mostra Deus criando acidentes, né, que acontecem, ou criando coisas pra encher o saco, assim, tipo, quando tu põe manteiga ou geleia no pão, e o pão cai no chão e cai pra baixo, assim, várias coisinhas, assim, que acontece no nosso dia a dia, e no caso Deus projetou ali no computador para acontecer. Então ela vai vendo aquele homem nojento, asqueroso, assim, que é o pai dela, Deus, e vai se revoltando com aquilo e quer fazer o que o Jesus fez, tentar ir para a Terra, conseguir apóstolos e criar um Novíssimo Testamento contra Deus, assim, né? Mostrando o que é a humanidade, assim. Mas então acontece uma coisa muito, assim, tensa mesmo, para se refletir. Porque ela vai lá, entra escondida no computador do Deus e entrega para todos os humanos a data de morte. Então, gera um caos total, né? Porque aí entra aquele paradoxo. O que você faria se você sabe, né? Exatamente o dia e hora que vai morrer. E todo mundo começa a enlouquecer e começa a tentar fazer tudo o que queria fazer antes de morrer. E daí algumas pessoas se revoltam, outras pessoas, né, fica naquela loucura, assim. E Deus fica muito puto com isso, né? Mas agora vai começar os spoilers. Pra quem não quiser ouvir, tchau. Porque o que acontece? Ela faz isso
e se revolta e descobre como fugir desse apartamento que eles moram e ir de verdade para a Terra. Só que ela é uma menina de 10 anos, mas ela consegue e ela foge para a Terra de verdade, né? E vai conhecendo, ela pega umas fichas no computador dessas pessoas e vai conhecendo esses apóstolos, né? Então ela quer ter os 18 apóstolos. Então ela vai procurando na terra e vai achando as pessoas que ela queria. E ela acha um mendigo, o assassino, é uma menina bonita, uma senhora. Então vai passando e vai aparecendo a vida dessas pessoas, o que que essas pessoas estão fazendo quando descobriram que iam morrer. Aí um é assassino, que ele sempre foi assim frio e ele resolve, ah, vou matar pessoas já que eu vou morrer. Mas ela consegue resolver a vida de cada um, porque ela escuta e ela diz assim, ah, eu estou escrevendo, você vai ser o meu apóstolo e tal. Assim, eu contando é meio difícil de passar o que exatamente acontece, mas é cada lição que tem nesse filme que é sensacional, assim, e interessante é tu olhar com bastante atenção e compreender bem. Uma das coisas que eu achei sensacional é que a Catherine, né, ela tem uma vida, dá pra ver assim, bem triste com o marido dela, já é uma senhora de idade, e ela descobre que vai morrer antes dele. E ele fica feliz com isso. Então, a Ia acha essa senhora e apresenta ela, escuta a música dela, porque ela põe no coração, assim, o ouvido e escuta a música da pessoa. E era uma música de circo. Então, leva ela pro circo e ela encontra um macaco, um gorila. Só que é engraçado porque ela é uma senhora loira, então, tipo, né? Fica bem King Kong, assim. E o gorila se apaixona por ela. E aí escuta os animais, então ele fala entre eles, assim. Então eu achei isso demais, porque é uma coisa assim que ela acaba namorando e fica com esse gorila. E o marido dela até vê assim e fica, ué, que é isso? A mulher enlouqueceu. Mas não, ela achou no gorila o amor dela. É uma coisa bizarra, mas é uma metáfora que o filme fez, né? E. Il dit qu'il vous aime bien. C'est la première fois qu'il m'arrive quelque chose d'aussi beau. Qui, lui? Dieu. Je l'imaginais pas comme ça. Qu'est-ce qui s'est passé? Un miracle. Dieu nous dit, aime ton prochain comme toi-même. Je n'ai jamais dit. De pouvoir ton père comme un super-héros. Léa! Ne m'oblige pas à venir te rejoindre! Mets-toi à l'aise, tu veux boire quelque chose? Je sais pas qui je suis! Je sais pas qui je suis! Que c'est que ce bordel? Ah, je n'ai. Também tem o François, que ele simplesmente sempre foi triste e ele resolveu seguir os passarinhos, então ele seguiu os passarinhos até o dia da morte dele, conseguindo assim os passarinhos, sendo itinerante dos lugares. Também tem esse mendigo, que é o primeiro apóstolo que acompanhou a Ia e escreveu um Novíssimo Testamento para ela, que ele se deu bem na vida, assim, ficou famoso, né? E tudo começou a dar certo, assim. Só que Deus descobriu, óbvio, que a Ia fez isso e ficou muito indignado e foi para a Terra também. Só que ele nunca tinha ido para a Terra. E aí acontece tudo o que foi tragédia que ele criou para acontecer com as pessoas, aconteceu com ele. Então isso é sensacional, né? E realmente, assim, aconteceu tudo de ruim com ele. Então foi. Eu adorei isso, foi muito bom de assistir. E ele consegue encontrar a Ia, mas ele vê que não adianta, ele não vai conseguir pegar ela, assim. Então ele só se dá mal, e quem assume o computador é a mãe da Ia, que até então se mostrou muito idiota, assim, uma pessoa, um personagem sem importância, porque ela não falava nada, ela era só uma mulher submissa, assim, que fazia tudo que Deus queria. Mas no final ela mostrou que ela tinha um bom coração e ela assume o computador. E exclui ali as datas, né? Ela reinicia o computador sem querer, e aí as pessoas não sabem mais quando vão morrer, e muda tudo, e ela projeta um novo mundo, assim, todo bonitinho, cheio de florzinhas, tipo uma visão feminina, né? Todo perfeito, sem acidentes horríveis, como existe, né? Então, é um filme realmente muito reflexivo, eu espero ter conseguido explicar bem direitinho. Mas não sei se é fácil de achar na internet. Eu não achei nenhuma resenha em português, por isso que eu resolvi fazer uma bem completa, né? E
É um filme, assim, que fala muito da religião ali, de como é Deus, né? Claro que deve ser um filme bem polêmico, acredito que muitos não vão gostar, mas tem que tentar levar na esportiva. O que tem que se fazer é tentar retirar desse filme os melhores ensinamentos que ele pode oferecer, porque ele realmente é sensacional. E eu não sei se eu citei antes, mas ele ganhou um Globo de Ouro. Tem gente que acha que não valia, mas eu acho que vale muito a pena. E aqui eu deixo uma reflexão, né? O que você que tá me ouvindo aí faria se soubesse que vai morrer, assim, na hora exata e o minuto exato? Tu vai receber uma mensagem e tu vai saber que tu vai morrer naquela hora. O que que você faria? Fica a reflexão. J'ai jamais dit ça, mais l'autre là, il est parti en sucette. Hein. Tout ce qu'il a réussi à faire, c'est se faire clouer sur un cintre comme une chouette.